aqui que acaba a Era dos Dragões. Bem-vindo a Summoner's Rift. Segundos para a liberação das tropas. Summoner's Rift. 30 segundos para a liberação das tropas. Tropas liberadas. Há uma fazenda em meu passado. Será que lá teria um pão no forno esperando por mim? E será que um dia voltarei para lá? Nunca será derrotado. Lembrarei o seu nome e vou clamá-lo aos céus. Um aliado foi eliminado. Junto a mim.
Um aliado. Aliado foi eliminado. Destruído.
vê-los mais uma vez. Destruída. Double kill, inimigo. Terá minha companhia quando eu terminar o serviço. Quantas vezes... Thank you.
Servos boçais! A morte é como o vento. Está sempre ao meu lado. Segundos para a liberação das tropas. Tropas liberadas.
First Blood. As trevas não combatem. Está com medo de mim? Que bom. Não tema a escuridão. Tema o vazio quando eu me fico. Equipe destruiu uma torre. Viver é conhecer o sofrimento. Implacável. A ordem é uma ilusão.
não me atender. Precisa se neutralizar. Siga. Ódio, ira, amor. Todos. Minha equipe destruiu uma torre. O inimigo foi eliminado. Foi eliminado. Caminho.